Fala galera, no vídeo de hoje eu quero falar sobre o prazer de dar. Se você ainda não me segue nas redes sociais, aqui está o meu Facebook e o meu Instagram, me segue lá. E não se esqueça também de se inscrever no meu canal do YouTube para você receber sempre em primeira mão os meus vídeos semanais. Que Deus te abençoe. Uma das coisas mais gostosas que existem é quando nós fazemos aquele sacrifício, vamos lá e compramos um presente para alguém que amamos. E ficamos naquela expectativa para dar logo esse presente e ver a reação de alegria daquela pessoa ao receber algo que ela tanto queria. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. Deus prova seu amor por nós pelo fato de ter dado seu Filho pelo nosso resgate, mesmo sem nós merecermos. Dar de si é a maior prova de amor. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. Agora olhe para você. O que você tem dado de você para as pessoas ao seu redor? Será que você tem gostado mais de receber e manter tudo só para você? Deus tem grandes bênçãos para a sua vida. E quanto mais você compartilha dessas bênçãos, mais você as recebe. Não é uma questão de troca, é uma questão de consequência. Deus te chamou para ser um canal de bênção na vida das pessoas, mas talvez você diga, coitado de mim, eu não tenho nem para mim, quanto mais para dar para os outros. Faz o seguinte, qual é a única coisa que você tem então? Você tem amor? Dê amor. Você tem um ombro amigo para oferecer? Ofereça. A única coisa que você tem é a sua presença? Então, por favor, seja presente. Lembre-se, quanto mais você der, mais você vai receber alegria, paz, satisfação, prazer, tudo o que plantamos nós colhemos. Compartilhe tudo aquilo que Deus tem te dado e você vai descobrir que há maior alegria em dar do que em receber.